Pessoal, a Ada está sentindo a resistência imposta pela base da nuvem aqui no diário. Ontem a gente chegou a estressar a mediana do canal de Keltner, fizemos a mínima em 0.2525. Agora a gente está ligeiramente acima da mediana, tentando mais uma vez desenhar um corpo real para cima da base da nuvem, ou seja, incursionar para dentro da nuvem. Um corpo real vendedor tímido que parece que já está com o, o, o pavio inferior. Ligeiramente acima da base da nuvem, ou seja, isso aqui já iniciou uma incursão para dentro da nuvem. Então, teoricamente, a nossa próxima parada ou a nossa próxima resistência mais impactante seria 0,28, que seria o suporte dessa congestão e esse cume aqui, ó alcançado no dia 29 de agosto, que bateu 0.2802 e que se confunde com a linha superior da nuvem, aqui deve formar um pullback para depois numa sub-onda 4, não, uma subonda 5, né? A gente fez uma onda 1, 2, 3, 4, 5, buscar 0.30 que seria a extensão dessa LTB aqui que está linkando todos esses topos descendentes? Na projeção, a nebulosidade avermelhada está quase criando uma bela nebulosidade esverdeada. As três linhas do canal de Keltner estão levemente emborcadas para cima e devem iniciar o cruzamento de baixo para cima contra a nuvem. No Squeeze, a gente está in iniciando aqui uma bela amplitude ondulacional compradora. Daqui a pouco eu volto com XRP, XMR. Pouca Polkadot Kusama, Atom e quem quiser sugerir é só colocar nas mensagens abaixo. Grande abraço, até daqui a pouco.